Isso é bem-vindo para mais um vídeo do canal. E para o vídeo de hoje eu trago aqui para vocês um vídeo, uma dica bem interessante para você que recebe essa notificação do sistema Android sobre alerta de utilização de dados, né? Vem logo abaixo a opção toque para ver a utilização e definição, ok? Então, basicamente, essa notificação aparece porque o seu limite de dados configurado automaticamente pelo seu celular chegou ao limite, ou seja, você já atingiu ou já utilizou o máximo de dados que foi permitido, né? E a boa notícia é que tem como redefinir ou desativar esse limite de dados, né? Isso acontece porque o seu telefone coloca, o seu celular, né? Coloca um limite de 2 GB de utilização de dados em um mês. No caso, se dentro de um mês, dentro de 30 dias, você utilizar 2 GB, então você vai receber essa notificação. Basta você quiser passar dos 2 GB, você receber essa notificação avisando aí que você está consumindo muito dados, já passou aí do limite pré-configurado. Basicamente, eles acham que seu provedor vai, sua operadora vai cobrar por isso. Tem como você remover esse limite, né? E baixar isso aqui em outros celulares pode ser diferente. No meu, usando aqui o Android 8, e se você estiver usando Android abaixo do 8 ou acima do 8, as opções podem estar em lugares diferentes, mas você vai saber onde chegar, tá ok? Você vai procurar na opção de rede ou coisa do tipo. No caso meu, é na opção de rede internet. Você vai ter que procurar na opção de utilização de dados, tá ok? Onde vem aí o tanto que você utilizou e tal. Como vocês podem ver já aqui, 3,91 GB de dados utilizados. Você vai dar um clique, ok? Deu um clique aqui, vai estar algumas opções. Como vocês podem ver, aqui nessa aba daqui, utilização, no caso de dados móveis, aqui no caso no meu celular tem a opção de poupança de dados. Aqui é telemóvel, apenas do celular, e aqui por baixo é Wi-Fi. Nesta parte do Wi-Fi não é importante, porque o Wi-Fi não importa quantas gigas você vai gastar, né? O Wi-Fi vocês podem ver tem 25 GB por ali, mas dados móveis tem 3 GB, ok? E nós vamos mexer na opção círculo de faturação. Não tem, pode estar em opção diferente, mas é só você procurar bem que vai ter essa opção de limite, definir limite de dados, ok? Vou ativar o dados móveis para poder habilitar essa opção. Vocês podem ver que já está habilitado. Vou clicar na opção ciclo de faturação. No caso aqui vem o dia que começou a contar, ou seja, o dia que eu comecei a usar dados móveis. Então ele vai fazer a contagem desde o dia para até no final dos 30 dias ele dar aí o total de quanto eu usei em 30 dias. Mas no caso, vocês podem ver que a minha opção de definir limite de dados não está habilitado, definição de aviso de dados também não está habilitado. Ou seja, você tem como definir um aviso, no caso, como vocês podem ver, eu defini um aviso e o aviso padrão do sistema é 2,15 GB. Ou seja, se eu utilizar 2,15 GB, passar de 2,15 GB, o sistema irá me avisar que eu já cheguei nos 2,15 GB. Se você clicar, você tem como definir aí quantos megabytes ou quantos gigabytes você quer ser avisado, tá ok? Então, basicamente, é um controle, hein? Você vai definir quando, exemplo, você tem esse megabyte e você quer usar 70 megabytes, você pode dizer, se chegar nos 50 megabytes, me avise. O sistema vai fazer cálculo ali e praticamente quando chegar nos 50 megabytes gasto, irá te avisar que já chegou nos 50 megabytes. Basicamente, essa primeira opção é apenas a avisar, o aviso, ok? E na segunda opção, definir limite, você pode definir limite. Por exemplo, se eu clicar aqui o telemóvel, vai estar aqui algumas opções, mas não vamos ler, ok? Mas você vai entender minha explicação. Se está habilitada a opção de definir limite de dados, no caso aqui está 5 GB, você também pode definir megabytes, coisa ou gigabytes, quanto você quiser. No caso está gigabyte, ou seja, por padrão, seu celular já traz é ativado. Se você tiver, por exemplo, 10 GB, ou vamos supor que você tenha 7 GB na sua operadora, e você utilizou 2,15 GB, o seu celular ia te avisar. E se você passar ou chegar nos 5,0 GB, você não irá navegar mais, sendo que você ainda tem os dois, que é praticamente por 7 GB que você tem.
você não irá navegar mais, a não ser que você venha aqui e aumente ou desative essa opção de limitar dados. Essa opção é boa e também pode não ser boa caso você não saiba isso, né? Pois está te limitando e suponhamos que você já tenha gigas e não sabe desabilitar essa opção, praticamente você não vai utilizar aí os seus megabytes, não vai ter acesso à internet por conta dessa opção estar habilitada, né? Nessa parte não é boa. É boa da parte que é boa, o ponto positivo para essa opção. Suponhamos que você está lá, quer partilhar a internet para um determinado amigo ou pessoas, né? E você quer que eles utilizem, por exemplo, 200 megabytes, né, do seu plano que você tem aí. Você quer que eles utilizem 200 megabytes. Você define aí o limite de 200 megabytes, sendo que você tem, sei lá, 1 giga. E quando os seus amigos se viram baixar alguma coisa e chegar nos 200 megabytes, a internet vai parar, praticamente vai parar, mas você continua com os seus megabytes, praticamente vai parar, ou seja, não vai ter acesso à internet com essa opção, né? Essa opção não irá dar acesso à internet mesmo com você ter os megabytes, né? Praticamente você irá definir quanto quer gastar. Então, basicamente isso, espero que você tenha entendido. Caso você não entendeu, deixe o seu comentário, deixa aí a sua dúvida que talvez eu possa esclarecer por comentário. Assim é meio complicado aqui, tá ok? Então, fico por aqui, até o próximo vídeo. Foi.